Ora, se o público continua a ir dúvida, o caso José Bernardo Nebemate Taran e a cela detenção Penitele, município de Ili. Tinangoto, também é Fundação Maheng, Rússia Polícia Nacional Timor-Leste, Rússia Polícia Serviço Investigação Criminal, atua acelera investigação do caso. Bernardo Mate e a cela, e a moça, caso o padre abitulinha, então agora família nomos público se enela. Caso ruane, considera que está testi bom ida para comando PNTL, minha capacidade, a tu bele descobre. Caso amo abitulinha, neto ou NB, nem mate estava acidentica ou mate o motivo sem bruma. Tamba, então agora, caso ruane, público, enela, minha resultado neto ou insato.